Oi, tudo bem? Notícias sobre o caso Telex Free. Vamos falar hoje sobre a última decisão do juiz, um despacho sobre uma situação pertinente ao processo. Algumas pessoas entraram em contato conosco, alguns clientes, inscritos também aqui no nosso canal, tirando dúvidas sobre o que seria essa decisão, essa motivação do juiz. Eu quero deixar muito claro para você, o mais importante é que o processo está tramitando normalmente. Isso que é importante nesse momento, porque muitas pessoas acreditaram o quê? Que o processo estava encerrado, acabou, não tem dinheiro para ninguém, tudo perdido. E nós sempre falamos o seguinte, se está nas mãos da justiça para finalização, quer dizer que o juiz do responsável pelo processo está levando à risca todas as regras e prazos da lei de falência, ok? Então, vamos lá falar sobre o processo Telex Free, esse último despacho. Quero que você fique muito tranquilo, muito segura, porque tudo está caminhando perfeitamente. Não tenha receio, medo ou dúvida nesse momento. Antes de mais nada, quero pedir a você, inscreva-se em nosso canal. Curta e compartilhe esse vídeo para chegar a mais pessoas que investiram na Telex Free e não fizeram nada até agora. Esses prazos que estão acontecendo após cada novo despacho do juiz de forma acessória, eles são uma bênção para quem ainda não ajuizou sua ação, porque esse prazo deveria ter terminado já em dezembro de 2022. Porém, como nós falamos, o juiz poderia naquela época voltar a decidir somente depois do carnaval, como ele fez em janeiro, fevereiro, e nova decisão agora, ok? Então, pessoal, agradeça em primeiro lugar, o processo está tramitando. Em segundo, ainda dá tempo de você ajuizar a sua ação. Não perca esse tempo, porque quando o juiz emitiu o despacho final, acabou. O despacho saneador no processo, quando que vai liberar os valores, de que forma será liberada, acabou. Chamou a assembleia de credores, pronto. Não tem mais o que fazer para você. Vai ter que ajuizar a ação na vara do consumidor e não vai participar agora da lei de falências, tá bom? Sobre esse novo despacho. O juiz do processo de falência da Telex Free, ele emitiu um novo despacho no dia 3 de março de 2023. Um novo despacho emitindo para a empresa administradora judicial uma posição sobre um determinado documento, uma série de dúvidas, uma situação pertinente ao processo. A administradora judicial tem um prazo de tantos dias para responder sobre essa questão em particular. E logo depois vai ter vistas para o Ministério Público responder no prazo de 5 dias da mesma forma que foi para a administradora judicial, ok? Nesse momento não há que se falar em nada com relação ao processo em si, a paralisação ou agilidade do processo, não. Simplesmente estamos aguardando a melhor decisão do juiz sobre o caso. Enfim. Saindo qualquer novo despacho do juiz, é muito importante, esse agora, do dia 3/3/2023, é um despacho encaminhado diretamente para a administradora judicial se manifestar sobre questões pertinentes a um documento em específico, algumas dúvidas diretamente encaminhadas pelo juiz à administradora judicial. Ela tem 5 dias para responder, o Ministério depois terá mais 5 dias para responder. E o processo vai tramitar normalmente a partir daí. Então, não se preocupe nesse momento, faça a sua parte. Se você não ajuizou a sua ação, entre em contato com a nossa equipe agora mesmo. WhatsApp 27 999 87 6734. E e-mail, se você quiser mandar o e-mail, juridiconk@gmail.com. Nossa equipe vai te ajudar a entender como pode ser feito o seu processo, se você tem documento, se não tem documento, qual a forma e vai ser mais ágil ou não. O ideal é que você tenha documentos. Se você não tem, aí fale com a nossa equipe para tirar essas dúvidas para você, como poderá ser feito o seu processo, tá bom? O importante é fazer. Se você estiver parado, esperando acontecer alguma coisa para beneficiar você que não ajuizou a ação, não vai acontecer, ok? O que está sendo feito agora pelo próprio juiz é facilitar, é uma tentativa de facilitar a liberação dos recursos para todos envolvidos de forma correta, no prazo correto, documentação correta, no prazo hábil, ajuizando a sua ação. Fora isso, não vai ter devolução para ninguém, somente para quem já ajuizou a sua ação.
Por isso que eu falo para você, mais uma vez, entre em contato com a nossa equipe agora e tire todas as dúvidas sobre o caso Telex Free. Finalizando, quero deixar você muito tranquilo, se você já tem a sua ação, nada vai prejudicar o seu direito, principalmente você que já está lá na administradora judicial como credor, não importa se é credor secundário, credor quirografário, principal, trabalhista, o importante é que você já está cadastrado como identificado como credor e vai participar do rateio e da devolução dos valores, certo? Fique tranquilo, acompanhe conosco e tenha muito sucesso em tudo que você faz na vida. Eu sou Newton Lucas, diretor jurídico da NK Negócios. Até o próximo vídeo.